Olá pessoal, bom dia, boa tarde, muito boa noite a todos vocês. Meu nome é o Guítola Rafael. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Brasileiro Conquistando a Europa. Pessoal, mais um vídeo exclusivo diretamente da França, onde eu vou contar para vocês a minha experiência da minha tão sonhada carta de condução. É pessoal, eu consegui pegar minha carta de condução, fui a Portugal, né? Todo mundo que me acompanha aí nos meus vídeos, vi minha história lá em Portugal, tudo. Foram mais de dois anos em Portugal, três meses na Alemanha e um ano e quatro meses aqui na França. E recentemente eu fui a Portugal, né, pessoal? Pegar aqui, ó, a minha carta de condução, tá aqui, é minha. E vou contar para vocês é, o meu processo, tudinho, como que eu fiz, tudo, a demora. Pessoal, é, demorou mais de um ano e cinco meses em pegar minha carta de condução. Vou explicar pra vocês o motivo, tudo, passo a passo. E falar para vocês, deixar uma mensagem de, de reflexão para vocês que nunca desistam dos seus sonhos. Porque tá aqui minha residência, aqui na minha carteira. Hoje já tenho minha carta de condução para conduzir carro e motos em toda a Europa. E atualmente eu moro aqui na França, mas vale por toda a Europa, né? E muito feliz, vou estar mostrando aqui para vocês aqui, ó. Tá aqui a carta de condução, tá minha fotinha, a parte de trás aqui também, tudo. E vou falar um pouco da minha história. Bom, pessoal é, em dezembro de 2021 eu fiz a minha troca né na minha eu pedido da minha troca da carta de condução do Brasil para de Portugal e na altura eu peguei minha residência tudo certinho né na, naquela época pessoal eu tava de pandemia então eu tive que fazer aquele processo que você mandava a carta né uma carta com a sua autenticar para autenticar para o consulado brasileiro autenticar aquele processo antigo que que tinha na época né foi a época da pandemia e tal, tava fechado tudo, consulado, IMT, você fazia o processo todo online, o exame você mandava tudo online, né, escaneava, eu escaneei tudo no aplicativo, né, no Sky Scanner, escanei documento, de mandei a carta, essa carta ia pro consulado, pro IMT, o IMT mandava pro consulado, o consulado mandava pro IMT de novo e mandava pra minha casa, então, aí eu escaneava, mandava pro IMT, era um processo muito estranho, né, mas era o que tinha na época. Bom, viajei para a França em fevereiro de 2022, né? Deixei o processo andando, deixei o processo andando, vim trabalhar e tudo certinho. E sempre ligar lá, sempre ligar lá, né, quando eles me chamassem para me colher a assinatura e tirar essa fotinha aqui, que é uma fotinha horrível, tirar essa fotinha aqui, ela para mim lá. E ligava insistia, ligava insistia, né? Eu vi que tava demorando muito. Quando foi em maio, né, eu consegui um agendamento para junho no IMT de Braga era o IMT que tinha vaga naqueles, naqueles dias e era mais perto do Porto né? então eu agendei o agendamento e fui lá em junho né viajei eu, eu, na época eu trabalhava em Le Havre na Normandia na França e morava em Paris né eu vim em Paris Paris peguei o avião desci do Porto no Porto eu dormi lá no Porto né no hostel e depois fui para Braga né que fica mais ou menos 50 minutos do, da cidade do Porto já conheci de amor em Braga dois meses, bem no início de Portugal, morei dois meses lá, foi minha primeira empresa onde eu trabalhei foi em Braga, tudo certinho. Foi até bom, né? uma nostalgia grande da volta naquela cidade. E bom, fui lá no IMT, paguei acho que 25 euros, parece, uma coisa assim, não lembro direito, pra tirar foto, né? Pra tirar foto e pegar minha assinatura e colher as digitais. Foi bem rápido no IMT lá, né? Foi, tipo, fui bem atendido que eu tinha hora marcada, né? Eu cheguei já com a hora marcada, foi bem rápido. E desde então voltei para a França, né, para o meu trabalho. Deixei o processo andando, deixei o processo andando. Em dezembro de 2022, eu fui no Brasil, né, passar as férias. Todo mundo que me acompanha sabe que eu passei minhas férias no final do ano e no início de 2023. No final do ano de 2022 e início de 2023 no Brasil. Precisei da minha carta de condução, porque eu tinha alugado um carro no Brasil e eu precisava da carta de condução. Quando você faz o processo de troca de carta de condução automaticamente eles retém a sua carta do Brasil e você fica sem habilitação nenhuma, né? Só com o processo lá, um papelzinho que eles te dão do M&T. E para alugar o carro lá, eles mandaram e-mail dias antes que eu precisava ter o cartão de crédito, tal, a quantia de dinheiro lá exata, tal, tal, tal para alugar o carro e a carta de condução física, né? E mas como eu não tinha a FI, só tinha a digital, então até um conselho para vocês, sempre ter a digital porque nessas horas serve. Aí eles não queriam aceitar a minha CNH digital, eu entrei em contato com o suporte lá da locadora e tudo, tal, tal, expliquei e tal, e eles aceitaram a minha CNH digital, ok. E eu tinha ligado no MT várias e várias vezes aí, tava demorando. Fui pro Brasil, voltei pra França, né, de novo, em no janeiro de 2023, voltei pra França, tudo, e sem carta de condução nenhuma. Quando foi em fevereiro, eles mandaram um e-mail para mim que a minha carta tinha chegado no meu endereço, lá no porto, mas como eu não tava lá... Eles deixaram envelope e a carta acabou voltando pro o IMT. E só em maio, agora, né? no início de maio, eu tive a oportunidade de ir no Porto, né? em Portugal, é, porque meu filho eu trouxe meu filho para morar com, é, com a mãe dele aqui em Portugal, através de para mim familiar, eu consegui trazer ele. E aí eu agendei no IMT para me pegar minha carta de condução, que era lá em Portugal. Agendei para dia 5 de maio, foi então a data que eu pude sair daqui do meu trabalho, né? peguei uma semana de folga. E pegou o um avião. Foi, foi meio complicado porque eu moro numa cidade longe do, do da capital, Paris. Né? Duas horas e meia de trem. Então eu pedi pegar o trem de, de Estrasburgo a Paris. Né? Paris eu fui para o aeroporto de Orly, Orly, desci do porto. No mesmo dia já fui no MT pegar minha carta de condução, que tinha uma fila gigante, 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 gigante mas fiquei lá duas horinhas, consegui pegar minha carta, tudo certinho. E aproveitei fiquei com meu filho lá uns dias, né? passei seis dias em Portugal. E mas quero é compartilhar com vocês aí que eu estou muito feliz apesar da demora né eu sei que eu entendo a pandemia tudo que aconteceu né no, no mundo todo atrasou um pouco mas é tudo demorado em Portugal se você realmente vai dar fazer sua troca de carta de condução faz o quanto antes viu você já pode trocar faz o quanto antes porque o processo demora muito e quanto mais rápido você fizer mais menos demorado vai ser mas é muito feliz. Vou até chegar a câmera aqui para perto para tentar mostrar um pouco para vocês aqui a carta de condução. Está aqui a parte de trás. É, eu posso dirigir A1, A2, A, B1 e B. Né? É, tem três categorias. É diferente a carta de condução daqui, né? Porque são categorias diferentes ou vou contar quantas categorias tem, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 categorias, até trator tem, né, que entrou na nova legislação a questão de trator, é, tem AM, A1, A2, A, B1, B, C1, C, D1, D, BE, C1E, CE, D1E, DE e T que é trator, então, uh, eu posso dirigir qualquer tipo de motocicleta, né? Porque aqui em Portugal tem a questão de motocicleta de 50 cilindradas. Eu posso dirigir carros, né? Eu te, é, carros. Só carros. É, tanto furcão como carro. E não posso dirigir caminhão, nada. Ônibus, micro-ônibus, reboque. Nem reboque. Carro com reboque eu não posso dirigir. Nem bitrem, nem nada. A data de validade do... A1 e A2, e a que são motos, até 2037, toda e de carro também. Minha habilitação é até 27 de março de 2037, então tem a validade aí, também em 2023, 10, 10, 14 anos de validade a carta de condução, então é muito tempo. Essa parte é de trás da, da, da carta, né, onde tem as categorias. E a parte da frente tem carta de condução, República Portuguesa, é nóis. Aí tem meu nome, né, meu nome é Alvo de Lima, é o Ítalo Rafael, né? a data de nascimento, né, que eu tenho 20 anos, de brincadeira, tem 30, o IMT do Porto, tem alguns dados aqui, algumas coisas tal, tá? minha assinatura, e as... na frente tem as categorias e a minha foto. E a o P né, que é a de Portugal, no caso a minha namorada é o F aqui no meio, e o símbolo da Europa. Então, pessoal, muito feliz aí, né, porque foram muitas coisas que aconteceu, né, nesses quase quatro anos de Europa. Desde quando eu cheguei, passei por muitas coisas difíceis, né, como todos nós imigrantes passamos, mas eu nunca baixei a cabeça, né, sempre acreditando em Deus e uma hora a coisa ia dar certo e foi o que aconteceu comigo. E eu tô muito feliz de compartilhar isso com vocês. Eu, aqui no, na, nas minhas plataformas eu sempre posto dificuldade, eu posto humor, sabe? A pegada do imigrante e tal. Mas também a gente mostra o lado bom também de ser imigrante. Que é o reconhecimento, né? O esforço que a gente faz. E graças a Deus, é... Tem uma carta de condução. Não tem um carro, né? Que eu, atualmente eu moro aqui em Estrasburgo, então a gente não tem carro. É muito melhor velo bicicleta, velo aqui do que carro, mas... Já tenho comigo, já é mais um documento que eu consegui aqui em Portugal, aqui na Europa. Muito feliz. Desde já agradecer todo mundo aí pelo carinho, pelas mensagens de apoio. Vocês são sensacional. Quero muito parabenizar todo mundo aí que, que não desiste do seu sonho, que está em Portugal lutando aí por, por dias melhores. Eu sei que as coisas estão difíceis, realmente, pessoal. Mas não desiste porque a caminhada é longa, mas o final, a chegada é impressionante. Então, pessoal, muito obrigado aí por todo mundo pela mensagem de carinho e apoio. Tamo junto, até a próxima. Fui!